É isso aí, galera. No solzão aqui, já tá 11h30 para meio-dia aí. Terminei a visita do museu ali, muito bacana. Vale a pena vir de terça a domingo. Vou deixar na descrição do vídeo aí os horários para vir, né? De quinta a domingo aí vai estar na descrição do vídeo, com certeza. E venha ver, venha conhecer a história ferroviária do Ceará. Eu, como já sou vivido, me lembro de muita coisa do interior, as viagens que eu fiz de trem, as estações. Tem um mapa digital ali muito bacana, muito bacana. Tem uma estação lá, a meninada se diverte, tem um trenzinho correndo lá nos trilhos. Muito bacana. Venha conhecer, não deixa de vir de quinta a domingo aqui na Estação das Artes. Tem esse complexo, né? Ali é a Estação das Artes. Lá para trás tem a Pinacoteca. Tem um espaço gigante aqui para ser conhecido. Não deixa de vir. Valeu, galera.